Academia Corpo em Movimento, Restaurante Engenhos Gourmet, Açaí Bis, JMR Material de Construção, Restaurante Carne na Brasa. Meu amor, como é grande o meu.
força do vento. Melhores programas de treinamento, profissionais qualificados, força, resistência, qualidade de vida, autoestima são os principais motivos para você fazer parte da Academia Corpo em Movimento. Além da melhor localização da cidade, aqui você tem musculação, artes marciais, funcional, dança para todas as idades e muito mais. Funcionamos de segunda a sábado, em frente à Praça Getúlio Vargas, ao lado da Igreja Matriz em Santa Rita. Temos planos que não comprometem seu orçamento, planos que cabem no seu bolso. Aguardamos sua visita. Academia Corpo em Movimento, prezando sua estética e saúde. Josenice Correia, mais um sexo feminino, participando do Taekwondo Santarritense. Das mãos da diretora de cultura, Luísa. Aplauso para esta jovem. É o incentivo à cultura da arte marcial.
Marcelo, mais um jovem participante, usem aqui no Projeto Curecur, recebendo das mãos do secretário Geraldo Corrêa de Oliveira. Sua participação, meu filho, bota na sua galeria. Ney Andro Silva, terceiro lugar, Campeonato Brasileiro, lá em Pernambuco, recebendo as mãos do secretário Geraldo Corrêa de Oliveira, seu troféu participação. Atleta Priscila, a mais nova atleta, já participou hoje dessa demonstração, recebendo da professora Luísa, também um sexo feminino, Dia da Mulher. Ano Internacional, né? Dia da Mulher, muito bem. Próximo. Ailton e Jailson. Ailton, por favor, Ailton. E Jailson também. Os dois juntos para receberem das mãos da diretora de cultura e do subsecretário Paulino. E agora, mestre, o senhor que soou tanto daquelas demonstrações, eu quero lhe levar até ali, sou eu o locutor. Você é muito bravo, mas eu lhe levo. Vamos lá. Atenção, Geraldo. Secretário, parabéns. Vamos aplaudir o professor Moisés. Ele que tem levado o nome de Santa Rita para todo o Brasil e agora vai para o Japão, Coreia e Estados Unidos. Vamos ajudar esse jovem. Está aí as camisas à venda naquela barraquinha. Já vendeu... é, mais de 70 camisas, só tem 21 a pronta entrega, certo? 15 reais uma camisa para ajudar eles irem para os Estados Unidos, Coreia e Japão. José, com a palavra final, é toda sua. Bem, eu já falei demais, estou um pouco rouco, inclusive. É, eu deixo essa palavra mesmo, firme, para aquela pessoa que me deixou hoje aqui dentro do Taekwondo. E que não só eu, como todos que usam o brusão Taekwondo, o fundador Taekwondo, João Batista do Nascimento. Eu quero, antes de mais nada, parabenizar. Parabenizar a secretária Luísa. A diretora Luísa e o secretário Geraldo Corrêa e o vice-secretário, que nesse momento aí, ó, nos está nos prestigiando, não só ao Taekwondo santarritense, como também a toda a população de Santa Rita. Eu quero dizer que o professor Moisés, quando o professor Moisés ingressou no Taekwondo, e dali por diante, o professor Moisés crescendo dia a dia dentro da academia, e hoje nós temos o professor Moisés segundo dan. Hoje o professor Moisés está se preparando para viajar ao Japão, em seguida à Coreia, em seguida aos Estados Unidos. Isso para Santa Rita e para mim é uma alegria muito grande, porque o professor Moisés, a cada dia que se passa, cresce muito mais. Isso para mim é uma honra muito grande. Santa Rita está de parabéns. Vamos aplaudir o professor Batista. Vamos aplaudir a todos os atletas que estiveram aqui, certo? E queremos dizer que daqui a pouquinho, Vamberto nos teclados, Agnello na guitarra, Jurandir Mendonça e nosso Almi, que é o Almi e seus convidados. É a grande seresta. Daqui a pouquinho, aqui em nossa praça. Essa foi a apresentação da Academia de Taekwondo Santarritense. É o atleta mais novo da academia, João Paulo Cipriano, a quem eu dedico totalmente esse troféu.
É meu filho também, né? De pai para filho, vamos aplaudir, né? Tá levando o troféuzinho para casa, mas novo. Ok, os agradecimentos do secretário, né? Muito bem. Futuro Taekwondo, faixa preta, futuro, viu? Começa assim. Professora Luísa, preste atenção ao serviço. Muito obrigado. E todos continuem aqui na praça, que a grande seresta vai acontecer daqui a pouquinho. Chui é a saída, né? Deve ser, estou chutando. Cumprimentos. Cumprimentos. Olha, agora tem um lanche, né? Eles vão lançar. Já tá aqui? Já tá tudo certo. Já tá sabendo, professor Marzão, gravar os meninos pra tirar, fazer o lanchinho, né? Engenhos Gourmet é um restaurante rústico que faz seus frequentadores desfrutar de saberes e sabores do nosso Nordeste. Com uma gastronomia diferenciada, contamos também com um ambiente familiar e agradável. Trocamos nosso cardápio a cada 2 meses e temos um self-service gourmet, respeitando sempre o prato especial do dia. Venha nos visitar e viver momentos especiais com sua família. Funcionamos no início do bairro Tibiri 2, em Santa Rita, na Paraíba. Contatos pelos fones 98771-8391 e 98771-0934. Restaurante Engenhos Gourmet. Thank you.
Aê! Vamos aí tocar mais um do Zezé de Camargo, essa música que eu vou oferecer minha amiga Selminha. Aí. Vamos lá! Você gosta de açaí? Conheça a distribuidora Açaíbis. Vendas no atacado para todo o estado de Alagoas. Temos baldes de 3 a 10 litros para a sua empresa. Ligue 82981471724. Experimente nossos sabores na rua Quintino Bocaiúva, 581. Pajuçara, por trás do prédio da Caixa Econômica. Açaíbis, o verdadeiro creme do açaí. Açaíbis. Oh,
Você quer construir ou reformar? Vem pra JMR Construções, localizado em Massangana 2, a 1 quilômetro da BR-230, em Cruz do Espírito Santo. Aqui você tem tudo, da construção ao acabamento da sua obra: vergalhões, tijolos, cerâmicas, cimento, tintas, material hidráulico e muito mais para deixar sua casa mais bonita. Pague em até 6 vezes no seu cartão sem juros. Somos uma empresa tradicional. Funcionamos há 8 anos e estamos sempre prontos para atendê-lo. JMR Material de Construção. Organização Milson e Família. Aqui seu dinheiro vale mais. Mais presente juntamente com seu esposo, nosso secretário, grande Geraldo, nosso capitão Geraldo, nosso amigo Kinka. Aonde que Joaquim que vai aqui? Kinka que vai Joaquim. Right.
bateu aquela fome? Restaurante Carne na Brasa, self-service. Venham se deliciar com nossa comida regional de qualidade. Estamos há 3 anos no mercado e aceitamos todos os cartões. Temos um espaço arejado e abrimos todos os dias. Funcionamos em Massangana 2, na BR-230, quilômetro 59, próximo do condomínio Greenville. Ligue e reserve seu happy hour ou confraternização pelos fones 98641-7247 e também pelo fone 98110-9406. Restaurante Carne na Brasa. Organização Milson e Família. Estamos aguardando sua visita. Se você vier, dia 8, e comemorar os 108 anos da emancipação política da nossa cidade de Santa Rita. Viva! Ele sem dinheiro que eu quero viver, ele sem relógio que eu quero saber. Falta para eu lhe esquecer. Quanto vale o homem para amar você? Minha profissão é seja e lugar. Quero um pagamento para me deitar. Junto com você estrangular meu riso. Dele seu amor, que dele eu não preciso. Nós temos
queremos comemorar, Dona Duol, a senhora Estefânia Maroja. Queremos agradecer mais uma vez a presença de todos vocês aqui, que tem a organização da CCTU que tem à frente, o nosso grande capitão Geraldo, juntamente com a Aguinaldo e toda a sua equipe, a Luísa, para que nossa cidade não fique tão parada como vinha dias atrás. Então vamos repetir algumas músicas aqui, o pessoal está querendo uma fita, e nós vamos tocar novamente algumas músicas do Zezé de Camargo aqui. SRTV PB